Oi, pessoal, voltamos ao vivo. Eu acho que agora vai dar. Eu estou em outro lugar aqui do jornal para ver se eu tenho um sinal melhor. Estou com a Regiane aqui ainda, pedi paciência para ela e peço mil desculpas a vocês que estão nos acompanhando, mas eu acho que a história é tão emocionante, todas as histórias que nós estamos contando aqui, que a energia fica tão forte, tão intensa, que vai acontecendo essas questões aí, que superam, né? A energia do amor supera as outras energias. A gente está. Acredito eu que agora deu uma conexão mais fixa. O Rua Pablo já colocou bom dia aqui, então se já temos um bom dia, porque o pessoal está nos vendo. Deixa eu achar a Regiane aqui de novo, que a Regiane não saiu de pertinho de mim. Regiane, desculpa, tá, por todo o problema aí. Bom, a gente estava conversando, então, que você teve. A história da Alice, né? Vamos voltar desde a Alice, porque eu acho que o pessoal não pegou ali o comecinho. Bom, enfim, ficamos, tinha comentado que ficamos 2 anos na fila, né, esperando, de quando fizemos nosso grupo de apoio à adoção, e aquela espera que a gente espera sem saber quando esperar. Assim, por mais que você fique ansioso, ah, vai acontecer, você nunca sabe. E nós tínhamos decidido uma viagem, e era uma viagem que, enfim, que a gente tinha pensado em sair do país, com um casal de amigos, estava tudo certo, e o Vitor falava assim, ah, mas será que não vão ligar? E eu falava, não, já é dezembro, capaz, fora, não vai trabalhar mais nessa época de dezembro, já era quase Natal e não de 2017, isso, no ano de 2017. E tudo certo para viajar, só que eu olhei, ainda bem que foi particular, não foi, não envolveu assim era com um casal de amigos e tudo certo, e bom, e eu e minha amiga tudo empolgada já, e vamos fazer mala, e vamos levar o quê? E vamos. Isso, nos últimos dias de escola, eu trabalhando no maior apuro, assim, aquele dia eu trabalhei manhã, tarde e noite, que eram encerramentos de ano, e aí toco o telefone. Era a Rita me ligando. Pode falar agora? Ah, posso, mas sabe quando você nem, na hora que ela ligou, eu nem tinha, né? Porque como a gente conversava às vezes mais vezes, eu nem. Quando ela começou a falar que eu sentei, eu pensei, meu Deus, será? Sabe, não cai a ficha, você não. E aí ela começou a falar que tinha uma menina que de um ano e um mês, ela deu algumas características dela, e se a gente queria conhecer. Que lógico que a gente quer conhecer, né? Fica toda aquela. Nossa, eu lembro que eu fiquei muito em pânico, assim, porque ao mesmo tempo que sim, eu quero, é a minha filha, aquilo que a Mariana falou antes, no depoimento dela, foi muito real. Ao mesmo tempo eu me senti assim, a gente foi no fórum, conversou, viu fotos dela, fomos lá no abrigo para conhecer. Meu esposo se entregou de coração, ele pegou, eu nunca esqueço, foi cena do Rei Leão, aquele ergueu ela. Olhou para ela, abraçou e falou: Meu pacotinho. E sabe, mas eu fiquei tão em pânico, eu não conseguia reagir, porque eu pensava: Meu Deus, é minha para sempre. Eu estou falando, sim, é para sempre, é minha filha, é minha responsabilidade. Será que eu vou dar conta? Aí sempre dizem que nasce uma mãe, nasce uma culpa, né? Aí eu pensava: Eu vou dar conta? Meu Deus, será que eu consigo? Todo aquela coisa assim, eu pensava, gente, mas será que nós vamos amar? Será que nós vamos. E que a Mariana comentou lá que o amor não é estrelinhas saindo da gente, né? Que a nossa, tudo é uma construção. Então, por mais que é um bebê, é lindo, é seu filho, mas assim, eu fiquei muito em pânico. Gente, mas é inexplicável. Eu acho que eu não consigo explicar, porque hoje eu sei que esse amor transcende céus e terras. É inexplicável como isso cresce e toma conta da gente, e assim, uma coisa maravilhosa. Eu acho que eu não vou conseguir terminar de falar isso sem chorar um pouquinho. Mas não tem Mas, como, enfim. né, Rejane? Que mãe que não se emociona com essa história? Nós vivemos com a Alice durante um ano. Quando ela chegou, o pessoal do fórum sempre foi muito claro nas limitações que ela tinha algumas limitações, mas não se sabia exatamente o quê, porque ela estava em processo investigativo ainda. Mas não parecia ser nada muito sério, nada muito complicado. Enfim, ela sempre tinha um pescocinho, quem conheceu sabia que ela sempre tinha um pescocinho de ladinho, assim. Fazia fisioterapia, acompanhava com neuro, acompanhava com ortopedista. Nossa rotina era acompanhamentos médicos para descobrir o que acontecia. Mas, gente, quem conheceu sabe, mesmo com tudo aquilo, ela era uma criança alegre, uma criança cheia de luz, uma criança que brilhava, emanava amor. E
Enfim, vivemos um ano lindo. Eu sempre falo que ela deu um ciclo completo para nós, porque ela chegou em dezembro e ela viveu um ano e um mês com nós. Ela nos deu Natal, Dia dos Pais, Dia das Mães, aniversários. Ela nos deu tudo. E preparou o terreno para o Arthur, né? É, ela, em dezembro, um ano após a chegada dela, exatamente no dia da chegada dela, nós estávamos em Cascavel, na Uniton, e descobrimos o que, enfim, acontecia. Descobrimos que ela tinha uma malformação na coluna cervical, que precisou de uma cirurgia muito delicada, que envolvia riscos, mas a gente nunca contou com o risco. Então, assim, quando ela fez a cirurgia em janeiro, ela lutou pela vida dela a cada minuto, bravamente. Por 5 dias ela ficou na UTI, mas infelizmente ela não teve mais forças para lutar, porque aquilo foi demais para ela. E hoje, eu falo assim, foi um tempo de muito sofrimento, porque eu me sentia abandonada, de certa forma, por Deus. Eu falo, não tenho orgulho de falar disso, eu sempre falo para as pessoas que eu falo isso, que eu me senti abandonada, mas eu não tenho orgulho de ter pensado isso. Mas foi um processo que eu precisei passar para amadurecer. Hoje eu vejo que Deus levou ela para o melhor, não para o melhor para ela, enfim, eu não sei se eu vou conseguir explicar, mas a vida dela seria de sofrimentos, porque era muito complicado tudo que ela tinha, ela teria sequela, seria uma situação bem delicada. Mas eu falo assim, o legado que ela deixou entre as pessoas que conheceram ela foi de muito amor. Então, ela tocou o coração de muita gente. Eu falo que ela é um anjo de Deus que ele emprestou pra gente para viver o amor aqui na Terra e conhecer o que é o amor perfeito, que é um amor incondicional. E como você disse, né? Eu acho que ela preparou o caminho pro Arthur também, de certa forma. E a chegada do Arthur veio também de uma forma... Para as pessoas que estão nos ouvindo entender, existe um processo, como a Rejane me explicou ontem, e provavelmente amanhã o Dr. Rodrigo vai falar a respeito disso, existe um processo. Adotou um ano depois, tem que dizer o que, que você quer fazer com aquele cadastro seu de adoção. Se quer continuar na fila, se não quer continuar na fila, se quer dar um tempo, né? E isso aconteceu exatamente no momento que você estava vivendo todo esse luto da Alice, né? Isso, foi assim, foi um momento muito complicado, porque até assim, o pessoal do fórum segurou o nosso processo até o limite, aonde dava a data, porque ele venceu ali por janeiro, nos dias onde ela faleceu. E só que chegou um período onde não dava mais para segurar, eles teriam que entrar em contato com a gente, independente do... para não nos prejudicar, inclusive, né? Uhum. Então, esse contato aconteceu justamente ali na semana, que estava dando um mês de falecimento, mais ou menos. Eles, como eu falei, eles não tinham o que fazer, né? Então, tentaram nos proteger o máximo que deu, no sentido de deixar o tempo passar um pouco, mas, infelizmente, a gente sabe que na lei há datas, há prazos a serem cumpridos, né? E chegou essa notícia de que teríamos que fazer algo em relação ao nosso perfil, independente dela ter parecido ou não, mas como coincidiu os fatos, eu meio que entrei em parafuso, né? Porque a gente sempre quis ter mais filhos, mas não era um momento onde eu queria pensar em filhos, porque a minha filha era, naquele momento, a Alice, e ela tinha partido e eu estava sangrando por esse motivo. Então, assim, foi bem difícil decidir o que fazer. Uhum. Cancelar nós não queríamos. Poderíamos ter suspendido por 2 anos. Só que aí teríamos que, porque a gente volta para o final da fila. Então, poderíamos suspender por 2 anos e depois desses 2 anos voltar no final da fila e contar com o tempo de demora, que é mais ou menos 2 a 3 anos também. Isso se tornaria 4 a 5 anos de espera. Considerando isso, conversando com o pessoal do fórum, achamos por bem recadastrar, porque as filas estão demorando de 2 a 3 anos, né? Então, uhum, pensamos, não, recadastramos agora e depois a gente vai com calma vendo, porque 2, 3 anos vão passar e nós vamos estar mais fortalecidos, mais consolados, enfim, dessa perda.
E só que, como eu disse antes, a gente nunca faz como a gente quer, porque tem alguém lá em cima Que é que maior, trilha, né? que trilha e que sabe o tempo certo que tudo tem que acontecer. Pensa se já foi assim um susto quando a Alice chegou e a gente esperava. Você imagina quando chegou o Arthur, que era para demorar 2 a 3 anos, e ele chegou em 5 meses. Então, assim, nós tínhamos recadastrado que era para demorar 2 a 3 anos, em 5 meses toca o telefone. Aí sim eu vi o que era pânico. Assim, nós, né, eu falo mais eu, porque meu esposo, ele é um pouco mais, a questão Tranquilo. emocional é um pouco mais fortalecida. Eu sempre estive um pouco mais abalada nesse sentido de recuperação, foi um susto, mas ainda assim, quando eu liguei para ele, ele conseguiu dizer duas palavras só e veio do trabalho para casa. Fomos para o polo para conhecer, enfim, ver as fotos do Arthur, conversar sobre ele. Só que eu fui em pânico mais uma vez, porque eu pensava, não, é muito pouco tempo. Nós acabamos de perder a Alice, não pode, não. Sabe aquele medo de parecer uma substituição, que jamais foi algo nesse sentido, né? Mas você pensa muita coisa no momento assim, você fica, ai, meu Deus. Gente, quando nós chegamos no fórum, fomos contando dele, enfim, foram. Quando mostraram as fotos, eu lavei a alma chorando, porque o olhar do Arthur, numa dessas fotos, eu comentei ontem com você, né? Nunca no sentido de substituição, mas era como se Alice tivesse mandado o Arthur para nós, porque o olhar dele nas fotos emanava o olhar dela. Então, assim, ele transparecia o olhar dela naquelas fotos. Era como se ela estivesse dizendo: sim, mamãe, é meu irmão, é para vocês, digam sim. Eu consegui sentir no meu coração do que sim. Até daí nós saímos de lá no outro dia de manhã, a gente ia dar o ok, mas a gente entrou no carro e o Victor falou assim: como na casa dos seus pais? E eu falei: não, eu não vou lá se não for sim, eu não vou jogar isso nele se não é para ser sim. Ele só me olhou e falou: você tem dúvida? Eu falei: não. Ele falou: então nós vamos nos seus pais. Então, assim, foi aquela. Gente, e o Arthur? Ai, que é essa criança? Quem conhece o Ele Arthur não chegou vai entender. para vocês quando? Em agosto do ano passado. Agora, agosto, vai fazer 1 ano que ele chegou. E ele tá com quantos anos? Ele está com 1 ano e 8 meses. É, então ele chegou bebezinho para vocês, né? Sim, ele chegou com 10 meses, um bebezão, um bebezinho não, um bebezão, porque pensa um bebezão forte. É, e ele deu para ver pelas fotos, né, que ele é uma criança bem grandona. Ele se Deixa eu chamar adaptou. ele para ver se ele vem aqui. Arthur, vem cá com a mamãe. Filho, vem cá ver a tia aqui para dar um oi, vem cá. Ai, que amor! Ele se adaptou bem? Ele chegou bem assim ou teve problemas de adaptação com vocês? Não, foi surpreendente a adaptação dele. Ele, primeira noite, por ser tão bebezão assim, a primeira noite nós ainda olhamos um pro outro e falamos assim: ah, acho que ele vai chorar, né? Porque é bebê, é outro ambiente, ele não sabe quem é a gente, acho que ele vai chorar. Dormiu a noite inteira. Aí a O segunda. pai e a mãe com o olhar regalado em cima do berço, assim, aí a criança bem sossegada na vida, né? Agora ele vai chorar. Não, dormiu a noite inteira. Em 8 meses que ele tá com a gente, para não dizer assim que a gente nunca dormiu a noite inteira, teve uma noite que ele queria brincar até 3 horas da manhã. Tá Aí ele super queria brincar, ele não fácil. chorou. O resto ele dorme a noite, gente. A gente tem um bebê, a gente dorme. Eu posso dizer isso, né, Jane? Ai, que amor. Lá vem ele. Vem cá com a mamãe no colo. Vem dar um oi aqui. Oi, Oi. Arthur. Oi, gatinho. Tudo Tudo bom? bem? Bom, tá bom, tá ótimo em te conhecer, Arthur. E você tá assistindo, acho que. Ai, que beijo gostoso! Um beijo para você também, querido. Você deve estar assistindo um desenho muito legal, né? É o bebê, então vai lá assistir o desenho. Então fala tchau. Tchau, bebê! Tchau, Até, Arthur! então vai.
Ele... Gente, ele é sorrisos o dia inteiro. Ai, que coisa boa. Querido. Ele veio pequenininho. A Mariana estava contando que os filhos dela já vieram com 5 e 2 anos as gêmeas, né? Então, elas já tinham um pouquinho de noção de que o papai e a mamãe tinham deixado eles para adoção. Vocês têm a intenção ou já conversam com o Arthur a respeito disso? Assim, ele ainda agora é um bebê para ter essa compreensão de algo nesse sentido, mas a gente, vamos dizer assim, a nossa história é bem escancarada para todo mundo, né? E eu penso que é direito deles, é a história deles, né? Então, não existe nem a possibilidade de não contar. Porque assim como foi com a Alice, que agora, vamos dizer assim, infelizmente, né, a história dela partiu com ela, mas com o Arthur também é a mesma coisa, a história é dele, então eu não tenho direito de não contar, eu devo contar, e assim, desde quando ele já consegui ter a compreensão, até a gente já tem livrinhos e histórias que falam da família do coração, histórias, livrinhos infantis, né, que falam da que são filhos do coração, que é um termo que a gente usa, né, por mais que eles vieram de uma barriga, que não, no caso, não a minha, mas nasceram de uma barriga, mas que são nossos filhos do coração. Então, há histórias nesse sentido, a gente sempre trabalhou de forma muito aberta com isso, ainda mesmo ele ainda sendo um bebê para entender, mas a história é deles, eu falo assim, eles têm, tanto que às vezes as pessoas questionam, falam assim, ah, mas o que, que aconteceu? Qual é a história deles, né, por que que eles... Coitadinho, a gente ouve muito assim, nossa, coitadinho, como é que alguém tem coragem, mas querendo saber o que houve. E eu sempre me dou o direito de responder para as pessoas. Essa história é dele, então ele vai decidir se vai contar ou não quando crescer, mas ele sempre vai saber da história dele, assim como a Alice saberia também. Isso mesmo, e amanhã, inclusive, é um assunto que eu quero tocar com o Dr. Rodrigo, porque eu acho que é importante ressaltar que, às vezes, independente da condição... A adoção é legal no Brasil. Se a mãe não quer ficar com o neném, ela tem essa permissão de deixar para doação, né? É melhor que seja uma situação sem amparo, sem apoio, que essas mães que sabem que não querem ficar com os seus filhos e que estão gerando, também tenham esse suporte para fazer esse processo adequadamente, sem sofrerem... Sem a informação, né? Porque o não ter informações também faz com que as pessoas fiquem apreensivas. Isso é um dos assuntos que nós vamos tocar amanhã com o Dr. Rodrigo, também por conta dessas situações. A gente sabe que tem muita gente ainda que precisa ficar mais por dentro do assunto do mundo da adoção, né? Como eu já estava falando com a Mariana antes, é um momento que a família decide adotar, passa pelo processo adotivo, mas após o momento que está dentro de casa, é seu filho, é seu cuidado, é seu zelo, é sua responsabilidade, como se fosse o neném que tinha sido gerado na barriga do sangue, e é como seu marido falou, não é o sangue que faz o amor nascer, e a responsabilidade junto dele, né, Rejane? Né? E você sabe que a gente ouve coisas, a gente ouve no mundo da adoção, mas a gente ouve muita coisa, com o tempo você aprende a filtrar, mas assim, você ouve muita coisa, que às vezes não é nem por mal as pessoas falarem, às vezes é falta de informação mesmo, e muitas vezes é julgamento, mas enfim, mas o que a gente ouve, pelo menos eu ouvi muito, você tem isso já no tempo da Alice, como do Arthur agora também. Ah, mas você tem eles, mas e você não quer ter os teus de verdade? Aí eu sempre falo, mas eles são meus. São de verdade. Então, assim, ainda é muito forte aquela cultura nas pessoas de que só é filho de verdade se saiu da barriga. Gente, eu falo assim, filho é filho. Tanto que eu sempre falei que quando eu, muito antes de saber, entendi tudo isso e adotar, se a gerar, eu nunca parei para pensar eu grávida, nunca foi um pensamento que passou na minha cabeça, eu me imaginando grávida, amamentando, coisa assim, eu nunca parei para pensar, mas eu sempre me imaginei mãe, então assim, eu queria um filho, se isso ia ser da barriga ou da onde, mas eu sempre me imaginei mãe. Então, as pessoas precisam mudar esse pensamento. Ah, mas e o seu de verdade? Ah, você pegou esses para criar, mas você não vai ter os seus filhos? Eu falo, não, para pegar para criar, eu pego cachorro. É, isso. E nem isso, porque a gente trata como se fosse filho também, né? E assim, a questão de a adoção, eu falo, é um verbo. Eu engravidei ou eu adotei, é o mesmo processo.
Então, é um verbo, é uma ação. Eu passei por essa ação de engravidar e gestar, a criança nascer, ou eu passei pela ação de adotar e a criança nascer para mim. Então, a partir disso, é filho, de verdade. É, claro, óbvio. É, Rejane, eu quero... Que é mais verdade do que um documento assinado pelo juiz dizendo que é seu. Sim, e no RG está lá o teu nome e o do Vitor, né? Não tem outra situação. Bom, Rejane, eu quero agradecer imensamente a tua disposição, a paciência do Arthur de ter aguentado deixar aí a mamãe um pouquinho de lado, né, para poder dar essa atenção aqui. É muito importante que a gente fale a respeito desse assunto. E como a gente falou aí, existe uma crença muito grande ainda. E muitas vezes não por maldade, muitas vezes porque as pessoas não têm o conhecimento de. Então, a partir do momento que elas conhecem uma história de uma mãe falando a respeito disso, que o filho é de verdade, que o filho, né, não é uma questão de ser o biológico e tal, começa a ligar e começa a dar uns starts aí sobre essas situações. E fazer também com que mude um pouco a cultura das pessoas, né, Rejane? Eu quero agradecer a você, quero agradecer a Mariana, que no final da nossa conversa, infelizmente, não deu certo ali, travou a conversa. Agradecer imensamente a disposição de vocês, parabenizar pela atitude, pela ação, e eu sei que vocês acabam, por ter passado por essa situação, se colocando à disposição para conversar e dar seus históricos e seus pontos de vista a respeito de tudo isso, né? Bem isso, eu falo assim, eu sempre falo que eu sou apaixonada pelo universo da adoção, por esse mundo, porque é ele que trouxe para nós essa experiência, como eu disse antes, de amor incondicional, trouxe esses filhos maravilhosos, porque eu falo, gente, eu sou uma mãe abençoada por esses filhos, dois anjos, eu sempre falo que eu trago dois anjos agora, um no céu e um na terra. A minha borboletinha, a Alice, sempre, quem conhece a história sabe que eu sempre trato ela como borboletinha, que passou pela metamorfose. E temos o nosso raio de sol, que é o Arthur, que trouxe o brilho e a luz de volta para os nossos dias. E assim, eu sempre gosto muito de falar deles e falar da adoção e sempre gosto de ajudar muito pessoas que às vezes estão em dúvida, ah, não tenho certeza se eu adoto, porque ah, tem muito preconceito. É, então assim, eu sempre estou muito disponível para conversar com quem quiser ter dicas, enfim, ou saber essas raridades, preciosidades que eu tenho na minha vida, conhecer e ver que, sim, a adoção é maravilhosa, que esses filhos por adoção não muda nada dos filhos biológicos, que são presentes de Deus, todos eles. Então, tá bom. Rejane, obrigada mais uma vez, parabéns pela história de vocês, um abraço para o seu esposo. Um beijinho bem especial na bochecha desse mocinho lindo e atencioso aí, querido e simpático, que é o Arthur. E a gente vai sempre acompanhando a história de vocês aqui. Obrigada pela Rita ter passado o teu contato, né? Porque eu estou em conversa com ela esses dias aí por conta da semana da adoção. Quero imensamente agradecer também a disposição do Dr. Rodrigo, que amanhã vai conversar conosco aqui a respeito do processo do outro lado. Vocês falaram do lado da família, ele vai falar do outro lado, tá bom? Rejane, obrigada mais uma vez, tá? Obrigada a você. Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Eu quero falar para vocês, quem conhece a nossa história aqui do Jornal do Oeste, sabe que a gente trata muito a respeito disso, inclusive há um tempo atrás foi feito um especial falando que durante a pandemia as adoções também acontecem, a comarca de Toledo está toda ligada, está trabalhando em função dos processos de adoção dessas crianças que estão aqui na cidade de Toledo, e a gente tem visto também o trabalho deles. Foi feito um especial aqui no Jornal do Oeste. A Nani colocou um ano de pura intensidade com relação à história da Rejane e do Vitor. Viviane colocou lindo. A Nani de Oliveira colocou que bebezão, amor da Dinda, isso mesmo, um bebezão lindo. Sidney, bom dia para você. A Mariette, muito amor envolvido, uma família linda. A Kelly colocou exemplo de mãe. A Rejane e o Vitor realmente são uma família especial. A Glorete, parabéns pela iniciativa do jornal, por divulgar a cultura da adoção. Rejane e Vitor, respeito e admiração sempre. A Laide colocou grande mãe, grande filha, olha aí, que amor, que carinho. Parabéns a essas famílias que passam por esse processo.
as mães que resolvem fazer essa doação de amor, a gente sabe que é muito maior que isso. A gente também sabe que para desmistificar esse assunto é um assunto muito, muito mais amplo. Eu entrei para uma família há 3 anos que já tinha feito um processo adotivo e eu sei o quão é complexo e o quão é difícil passar por tudo isso através da história que a minha cunhada e meu cunhado me contam, mas a gente sabe também que o amor cresce a cada dia, que a doação é muito grande, tanto quanto se tivesse gerado e gestado essas crianças, né? E que essa desmistificação da adoção, ela precisa ser feita. As crianças, as pessoas precisam entender que uma criança adotada, ela veio por esse processo adotivo, como a Mariana falou, mas ela passa a ser da sua família a partir do momento que ela é o teu filho, ela é a tua filha, ela tem um pai, ela tem uma mãe, ela tem uma família a partir daquele momento. Ela não é mais uma criança de criação, uma criança adotada, ela é um filho, ela é uma criança. Não podemos mais tratar isso com essa divergência. Ah, é o filho biológico, é o filho adotivo. É o meu filho, é o seu filho, é o meu sobrinho, é a minha sobrinha, é o meu neto, é a minha neta. Então, um beijo a todas essas mães e pais que fizeram, já passaram pelo processo adotivo. Um beijo aos pais, papais e mamães que estão passando por esse processo adotivo, né? Que estão aí na fila de espera, nas entrevistas e tudo mais. E, em especial, também as mães que estão gestando e, em algum momento, decidiram que querem deixar seus filhos para adoção. E amanhã a gente vai conversar com o Dr. Rodrigo essa parte legal. Essa parte que é permitida aí dentro da legislação brasileira. Um beijo a todos vocês. Pedimos desculpas pelo transtorno aí com a transmissão, mas a gente tentou trazer a história para vocês e qualquer coisa a gente vai trocando mensagens aí para quem tiver dúvida, tá bom? Um beijo a todos vocês e até mais. Tchau, tchau.